morning or good afternoon, people. Here's the teacher Fred again, and today we will start. We will study. Start? No, start. Study. Study about Minecraft. And I know you students like it. All right. Então, lembrando que essa teleaula é do volume 4, né, do PET de sexto ano, e ela é referente à segunda semana do volume 4, tá ok? Vale ressaltar também que essa teleaula vai estar disponível para você na plataforma do YouTube, tá certo? Para o seu responsável, como mais uma forma, de acesso e como mais uma maneira que o seu responsável vai ter para fazer essa teleaula chegar até você, né? Vale ressaltar que eu sempre falo que eu tenho ciência que você tem dificuldade quanto ao acesso à internet, né? Ou não tem acesso nenhum, ou o acesso é ruim. Então, o seu responsável vai usar de outros meios para fazer essa teleaula chegar até você, tudo bem? Eu quero agradecer também que o pessoal está se esforçando, está estudando, tá certo? Está acessando aos vídeos e eu me sinto, bem em saber que eu estou ajudando vocês a estudar, tá certo? Meu objetivo com esses vídeos, com esse canal, não são views, tá certo? Meu objetivo é auxiliar vocês nos seus estudos, tá bom? Vale ressaltar também que não é interessante você simplesmente copiar as respostas, tá bom? Vamos tentar responder de acordo com os modelos que eu estou apresentando para você, tudo bem? Ou seja, se você já respondeu, você vai comparar suas respostas com as minhas e vai ver o que você pode melhorar. Ou se você achar que faltou alguma coisa na minha resposta, que na sua tem, você vai manter a sua resposta, tá bom? Se você ainda não respondeu, você pode utilizar esse PET como modelo que vai auxiliar você nas suas respostas. Não quer dizer que você está liberado para simplesmente copiar. Vamos tentar estudar, tá bom? Então, vamos deixar de falação e vamos direto para a teleaula, tá bom? Let's start! Read the text below. Nas outras teleaulas eu já falei, né? Que isso aí é eu leio o texto a seguir e que a tendência agora dos pets é colocar o enunciado dos exercícios em língua inglesa. Tá certo? Ele vai aos poucos, mas ele vai colocar os enunciados em língua inglesa, tá bom? Nós vamos fazer uma breve leitura e do texto que está falando sobre o Minecraft e eu espero que vocês observem quanto à pronúncia, né? Ou mesmo a grafia das palavras, aquelas que são cognatas ou aquelas que você já conhece, tá bom? Isso vai ajudar você a tirar o máximo de informação possível do texto, tá ok? E na medida que eu for fazendo a leitura, eu não vou traduzir ao pé da letra, eu vou fazer comentários que vão ajudar você na hora de interpretar o texto, tá bom? Então vamos lá. Aí a gente tem o desenho, né, do Minecraft, que está aí no material do PET de vocês. Espero que vocês estejam com o material em mãos para acompanhar a teleaula, tá bom? Então vamos lá para o texto. Minecraft, from Wikipedia, the free encyclopedia. Opa! Minecraft is a sandbox video game developed by Mojang Studios, created by Marcus Notch, person in the Java programming language, and released as a public alpha for personal computers in 2009. The game was officially released in November 2011, with Jens Bergenstein taking over development around them. Minecraft has since been ported to various platforms and become the best-selling video game of all time, with 200 million copies sold across all platforms
and 126 million monthly active users as of 2020. Então aí, pessoal, tá falando o que, que é o Minecraft. Eu vou ser sincero com vocês, nunca joguei Minecraft, tá ok? É só ouvir falar. Mas o que a gente pode perceber aí no texto que está apresentado no PET, que está falando da origem do jogo, né? Que ele foi criado como uma versão alfa, né? Para computadores pessoais em 2009. O que, que é uma versão alfa? A versão alfa é aquela que é feita gratuita para o programador, para quem está fazendo o programa, o aplicativo, o jogo, para ele saber a opinião do público, né? Então é como se fosse uma degustação do videogame antes dele ser lançado realmente, tá certo? Então ele fala lá que oficialmente ele foi lançado em novembro de 2011, né? E o Jens Bergenstein, ele tomou a frente do desenvolvimento do jogo, né? Depois ele fala que o Minecraft, desde que foi lançado em várias plataformas, né? Então a gente pode falar, o que, que são as plataformas? São os videogames, né? Isso aí vocês sabem melhor que eu, né? Então videogame, Xbox, vários videogames, né? PC, então a gente tem essas plataformas que foi lançado o Minecraft, tá certo? O PlayStation, né? Deu um branco aqui, fugiu o nome do videogame, mas tudo bem. O PlayStation, o Xbox, né? E para computador, ele foi lançado em novembro de 2011. E quando fala lá que ele é o best-selling videogame of all time, quer dizer que ele é o melhor, é o mais vendido videogame de todos os tempos, né? Com 200 milhões de cópias vendidas em todas as plataformas e 126 milhões de usuários ativos até 2020. Então, é um jogo que ele tem, como ele falou, é o mais vendido de todos os tempos. Então, é muito pouca gente, que nem essa pessoa que vos fala, tem conhecimento a respeito desse jogo, né? Eu, por exemplo, só ouvi falar dele, mas eu sei que a maioria de vocês já jogou Minecraft, ok? Então, para vocês verem que existe um público-alvo para esse jogo, e ele faz bastante sucesso, ok? Então vamos continuar a leitura aí. In Minecraft, players explore a block procedurally generated 3D world with infinity terrain and may discover and extract raw materials, craft tools and items, and build structures and if earthworks. Depending on game mode, players can fight computer-controlled mobs as well as cooperate with or compete against other players in the same world. Game modes include a survival mode in which players must acquire resources to build the world and maintain healthy, and creative mode where players have unlimited resources. Players can modify the game to create new gameplay, mechanics, items and assets. O que eu vou fazer agora nessa parte aí, pessoal? Eu não vou traduzir, porque vocês, melhor que eu, devem saber tudo sobre o jogo, né? Então, o que vocês vão fazer aí? Nesse parágrafo aí, ele está trazendo informações sobre o jogo, como que é o jogo, como que ele é jogado, né? Quais são as formas de jogo, né? Então, vocês vão pegar as informações que vocês têm, que vocês sabem sobre o jogo, né? Como ele falou lá no começo do texto, a geração de vocês tem bastante conhecimento a respeito desse jogo, ou seja, vocês têm conhecimento de mundo, tá ok?
Então, é possível você tirar informações a respeito do texto pelo conhecimento que você tem, pela presença de cognatos, pelas palavras que vocês já conhecem. Por exemplo, coisa de videogame, a palavra players, né? Players são os jogadores. Procedurally Generate 3D World, quer dizer que é um mundo gerado em 3D. Então, block, o que eu conheço do Minecraft é que ele é todo cheio de quadradinhos, né? Então, aquele block está exatamente nesse sentido, são blocos, tá certo? World é mundo, with infinite terrain. Infinite, o que que parece isso aí no português? Terrain, o que que parece no português? And may discover and extract raw materials. Então, tudo isso aí, pessoal, vocês conhecem até melhor que eu a respeito do Minecraft, tá certo? Então, vocês são capazes de tirar informação desse texto aí, pelo conhecimento de mundo que vocês têm. E pelo conhecimento de palavras que vocês já conhecem e os cognatos, tá ok? Então vamos continuar, próxima parte aí. Minecraft has been critically acclaimed, winning several awards and being cited as one of the greatest and most influential video games of all time, being inducted into the World Video Game Hall of Fame in June 2020, social media, parodies, adaptations, merchandise, and the annual Minecon conventions played large roles in popularizing the game. It has also been used in educational environments, especially in the realm of computing systems, as virtual computers and hardware devices have been built in it. In 2014, Mojang and the Minecraft intellectual property were purchased by Microsoft for $2.5 billion. A number of spin-off games have also been produced, such a Minecraft Story Mode, Minecraft Dangerous, and Minecraft Earth. Então, pessoal, esse trecho aí, o que, que ele está falando? Que o Minecraft foi aclamado pela crítica, né? E ganhou vários prêmios, sendo citado, ou ele entrou para o hall do videogame, fama do videogame, em 2020. Então, existem mídias sociais, paródias, adaptações, propagandas e uma convenção anual do Minecraft que chama Minecon, né? Que popularizou bastante o videogame. Ela também foi usada na área educacional, e também em desenvolvimento de sistemas de computador, né? É uma plataforma educacional que vai ajudar os programadores a desenvolverem novos programas utilizando o Minecraft como uma ferramenta, né? Então, a Mojang e a Minecraft Intellectual Property, ou seja, a propriedade intelectual da Minecraft e a Mojang venderam todos os direitos do Minecraft para a Microsoft, né, por 2,5 bilhões de dólares, tá certo? E aí, o que aconteceu depois disso? Houve várias versões do jogo, né, que se chama de spin-off, né, que foram produzidos, como Story Mode, né? Minecraft Dangerous and Minecraft Earth. Isso aí vocês conhecem melhor que eu, né? Mas o que que aconteceu? Ele foi fazendo, normalmente quando essas coisas fazem muito sucesso, o que que acontece? Elas ganham versões novas, tá ok?
Então, vamos continuar aí, vamos para os exercícios. Então, ó, responda as questões em português, que está sendo uma continuidade aí dos patches, né? Você tem o texto em inglês e tem as respostas em português, tá certo? Lembrando que eu fiz a tradução de alguns parágrafos, tá ok? Mas o que que ele quer aí? Ele quer, na maioria dos casos, que você coloque no papel o que você entendeu a respeito do texto, tá ok? Você pode voltar no texto e copiar partes dele? Pode, tá certo? Mas o que que ele quer? Ele quer as respostas em português. Por quê? Porque ele quer que você leia e interprete o texto, igual a gente faz nas aulas de português. Tudo bem? Então vamos lá. O que é o Minecraft? É claro que, como você já tem conhecimento a respeito do jogo, você não precisa nem voltar no texto, né? Você vai explicar o que você conhece. Quem não conhece, volta no texto e procura informação lá, tá certo? Então vamos lá. Minecraft é um videogame sandbox desenvolvido pela Mojang Studios. É o que está lá no texto, tá ok? Número 2. Em que data este game foi lançado? Minecraft foi oficialmente lançado em novembro de 2011. Está lá no texto também, ok? Número 3. De acordo com as informações dadas no segundo parágrafo do texto, faça uma breve descrição do game. Essa descrição deve conter o que os jogadores fazem e descobrem, o que eles podem combater e com quem podem cooperar, de exemplos de modos de jogo e etc. Então, a gente tem aí a resposta, ó. Isso é a tradução lá do parágrafo. Quer dizer que você vai copiar do jeitinho que está aí? Não, ele quer que você coloque o seu ponto de vista, tá certo? Então, isso aí é só um modelo de como que você responderia, tá bom? No Minecraft, jogadores exploram um bloco, um mundo 3D gerado por um processo em um terreno infinito que pode ser descoberto e extrair matérias-primas, ferramentas e itens de artesanato e construir estruturas ou aterros. Lembra que eu falei que era aquele parágrafo que eu não tinha traduzido, porque você já tem conhecimento suficiente para falar do jogo? Então, é basicamente esse parágrafo aí, tá bom? Então, vocês observando aí, vocês estão vendo que eu imagino que vocês sabem de informações do jogo que vão além do que está aí nesse parágrafo, tá bom? Então, vocês coloquem no papel. Vamos continuar. Dependendo do modo de jogo, os jogadores podem lutar contra mobs controlados pelo computador, bem como cooperar ou competir contra outros jogadores no mesmo mundo. Os modos de jogo incluem um modo de sobrevivência, no qual os jogadores devem adquirir recursos para construir o mundo e manter a saúde, e um modo criativo, onde os jogadores têm recursos ilimitados. Os jogadores podem modificar o jogo para criar novas mecânicas de jogo, itens e ativos. Então vamos continuar. Questão número 4. De acordo com as informações dadas no último parágrafo do texto, como tem sido a avaliação do Minecraft? Por qual motivo essas informações estariam no final do texto? Então, pode ver aí que vocês vão complementar a resposta, tá certo? Por que que normalmente essas informações estão no final do texto? Porque a gente está concluindo um raciocínio a respeito daquele assunto que a gente está discutindo no texto. Então, normalmente, no último parágrafo, a gente apresenta as conclusões do nosso texto. Tudo bem? Então, é por isso que essas informações estão no final do texto. Quais são essas informações? São essas aí, ó. Minecraft foi aclamado pela crítica, ganhando vários prêmios e sendo citado como um dos maiores e mais influentes videogames de todos os tempos, sendo introduzido no World Video Game of Hall of Fame em junho de 2020. Mídias sociais, paródias, adaptações, mercadorias e as convenções anuais do Minecon desempenharam um grande papel na popularização do jogo. Também tem sido usado em ambientes educacionais, especialmente na área de sistemas de computação, uma vez que computadores virtuais e dispositivos de hardware foram construídos nele. Em 2014, a propriedade intelectual do Mojang e do Minecraft foram adquiridos pela Microsoft por 2,5 bilhões de dólares. Vários jogos derivados também foram produzidos, como Minecraft,
Story Mode, Minecraft Dangerous e Minecraft Earth. Então, isso aí é o que a gente já tinha falado lá quando a gente estava lendo o texto em inglês, tá ok? Então, você vai complementar essa resposta aí, tá ok? Ela não está completa. Então, não vai toda a informação assim de mão beijada, tá ok? É, vamos tentar responder, vamos tentar dar a nossa resposta, tá ok? Isso aí é só um modelo para você. Vamos continuar. Questão número 5. As palavras abaixo foram retiradas do texto com base na análise da posição delas no texto. Escreva no espaço em branco correspondente à classe gramatical a que pertence cada uma delas. Ou seja, se é um verbo, se é ou se é um substantivo. Tá ok? Então vamos lá. A primeira aí é a palavra language. O que significa ela em português? Linguagem. Então ela é o quê? Ela é um noun, ou seja, é um substantivo. Letra B, Minecraft. Isso aí tá na cara, né? É, a tradução não tem uma tradução. Minecraft em inglês é Minecraft em português. Então, isso aí, se é o nome do jogo, ela é um substantivo, tá ok? Depois, players, né? Que são os jogadores. Os players ou jogadores são os, é um substantivo, tá certo? É um noun, tá ok? Continuando, has, nesse caso aí, significa tem, é do verbo ter, verbo have, tá ok? Ó, falei o que que é has, é um verbo, tá ok? Depois, letra I, explore, é um explorar em português. Então, é um verbo, tá certo? É, include é incluir, tá ok? Ó, tá vendo que eu coloquei ali em infinitivo, tá certo? Explorar e incluir. Se tá no infinitivo, eles são um verbo, tá ok? Então, pessoal, é isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Eu espero que vocês estejam aproveitando essas teleaulas, tá bom? É, tudo que eu falo, todos os conselhos que eu tento passar para vocês, eu espero que vocês estejam aproveitando, tá certo? Eu espero que essas teleaulas estejam sendo importantes para vocês, tá ok? Estejam auxiliando, é claro que a nossa vontade e a nossa necessidade maior é a respeito de aulas presenciais. Não é o que está disponível para a gente no momento, né? Tá ok? Mas muito em breve é o que eu espero, que essa pandemia vai acabar e que muito em breve nós estaremos em aulas presenciais novamente. Tá ok? Eu desejo a vocês bons estudos, que vocês fiquem com Deus e até a próxima teleaula.